banana com ovo, que eu vi no BBB. Mas eu não achei a receita e quero ver se algum de vocês sabe pra me ajudar, porque aqui tem muita banana e tem muito ovo. Gente, eu separei os ovos, as bananas e a farinha, mas eu quero que vocês me ensinem. E se é gostoso, se combina ovo com banana, com farinha, ué, vai ser um babado, viu? Gente, eu peguei aqui um negócio. Tem que botar cebola, alho. Não, acho que estão me dizendo errado. Não, vocês estão querendo estragar minhas coisas. Não, tem condição não. É assim mesmo. Não, tem condição não. Não tem mesmo. E bora começar, meu gente. Sincero, que eu tenho que botar a manteiga, né? Vai botar a manteiga aqui. Bora ligar o fogo. Vai começar agora o negócio. Bora botar aqui, né? Aí disseram que eu tenho que cortar já as bananas, né? Sabe que... Não, primeiro bota a banana ao ovo. Sei não, tem que botar a banana aqui. Porque acho que a banana demora mais pra assar, né? A mandala que eu cortar. Eita, essa aqui tá meio no ponto. Mas ela vai por coisa também. Acho que eu tô 100% pra trazer esse negócio aqui da banana. É um guardado. Assim mesmo, né? Aqui eu vou fazer assim. Eu não vou cortar em rodela, eu vou picotar assim. Tanto ela ficar grande. Acho que vai ficar bom. Aqui assim. Do gulik tiki nuni. Aqui. Aí, entra. Já. Fica uma delícia essa farofa de banana. Se não ficar, você vai ter que comer, né, meu amor? É que é assim, né? Vocês sabem, né? Como carne tá a cara. Ei, desbocudo, vou aí, viu? Lhe ajudar a fazer essa farofinha de banana. Esse ovo me lembrou do meu ex. Ah, foi meu pedacinho. Aqui, né? Botando um ovinho. Vai ficar uma delícia essa farofa. Chega, eu tô sentindo pra ficar 1 grau. Aqui, né? E aí, desbocuda, sal ouro. Hein, deixa eu te falar, eu vou aí, viu? E ajudar a fazer essa farofa de banana. Deixa eu mostrar pra vocês como é que tá ficando. Olha como tá ficando aqui. Agora eu vou botar a farinha. Não sei por que tá ficando preta. Tudo aqui tá ficando preto. E agora, bora botar o quê, meu amor? A farinha. Farinha. Farofa sem farinha não é farofa. Né? Então... Vai ficar uma delícia. Eu acho que tá bom. A Maria, essa dele não tem um cabo, meu Deus. Se você deitar na minha casa.